Bom, fazer um videozinho hoje aí sobre finalização, já tá tudo pronto, pronta para jogo. É um kit carbine para Glock Airsoft. Bom, tem algumas peças que não são impressas, essa aqui não impressa. Mira, pack. Então tá pronta para jogo, já tá. Fiz o reforço, tá? O que que eu fiz? Como aqui quebra à toa, todo vídeo que eu faço, dá pra ver que só de encostar aqui e apertar um pouco ele quebrava essa parte. Como eu não gosto de usar pro lado de cá. Porque como fica encostado o charge handle, ele atrapalha muito. Eu gosto para deixar do lado do canhoto, que não atrapalha. Como ela vai ficar aqui, fica no corpo assim, não atrapalha o charge handle. Como ele é grandão, deixa pro lado de lá. Então o que eu fiz? Fiz um reforço em fibra de vidro aqui. Fiz uma compound, fibra de vidro. Embaixo eu coloquei aquele. Eu tinha imprimido um. Uma pecinha, isso aqui, uma peça para cobrir o rail aqui do Picatinny. Coloquei o contrário, então ele fez um reforço. Colei, então ele tá vendo, tem esse reforço. Coloquei fibra de vidro, então não tem problema de quebrar mais. Então fiz um reforço estrutural também, fibra de vidro aqui na emenda, por dentro. Não dá pra ver ali. Aqui tá colado, não vai soltar, tem o trilho ainda para reforçar. Coloquei os parafusos. Ah, vamos lá, que mais? Parafusado tem porca, tá? Dentro ele tem a parte com porca. Não dá pra ver porque tá por dentro. Então tem uma porca aqui, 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 ali, aqui, aqui, ó. E aqui também. Todos esses parafusos, tá vendo? Eles têm um sextavado dentro para colocar uma porquinha. Então coloquei a porquinha com cola. Ela não solta. Então, aqui pronta para jogo. Então tá aí, mira holográfica, packzinho laser, a lanterna para dar um flash, ofuscar o oponente. Então tá aí, ó. A molinha tem todo um, não tem um diagrama de montagem, ele só fala, né? Uma lista. Então tá aí, ó. São aqui tem três regulagens, né? Tá na última, tem duas, três e a trava ali, ó. Então você vem aqui. Empurra, pô, com a mão só fica difícil pra caramba. Então você vem aqui, ó, tá vendo? Vem aqui, trava, fica no tamanho que escolher. Cara, com pistola, tem um lugar que eu já joguei uma vez no CQB. O M4A1 é muito grande. Então, muito grande e acaba pegando de frente na pessoa, machuca. Então, já joguei de pistola, mas sei lá, você não tem muita firmeza pra apoio, ponto de apoio pra fazer a mira. Então. Cara, kitzinho carbine, cara, excelente, excelente. Isso aqui ajuda bastante. Eu vou colocar o. Vou imprimir um da MP5 para colocar, para jogar mais pra frente. E ela fica uma parte para não tomar um tiro no dedo aqui. E vou imprimir. Vou comprar um filamento laranja ou vermelho e imprimir uma peça laranja aqui na frente. Ou vou colocar um supressor. Eu tinha impresso um supressorzinho, Surefire. Talvez eu coloque ele aqui, vou pintar de. O outro já tá secando. Vou pintar o ponto de vermelho. Então, vou estender o cano e colocar aqui pra frente, talvez. Então tá aí, ó. Já o resultado final. Essa aqui é cópia, tá? Tem uma. A genérica, né? A cópia. De uma marca bem. Que tem no. É impresso também, mas ele é impresso padrão industrial, é em grande escala. Então ele tá na faixa de 100 e 130 dólares. Aqui no Brasil tem gente vendendo a 2.300, desde 2.300 e poucos reais. Então esse aqui é uma. É bem parecido. Outra tem os parafusos, tem mais parafusos aqui, ponto de apoio, né? Então ela é impressa inteira, não é, dividida. Essa aqui eu não consigo. A minha impressora não consegue fazer essa impressão. Ela consegue no máximo até aqui, ó. Então podia fazer o slice aqui, cortar aqui e imprimir o resto para não ficar esse corte aqui, mas aqui não tem problema estrutural, tá? O problema estrutural é daqui, ó. Você tem que imprimir, mesmo imprimindo no material duro, aqui eu acho que é muito frágil. Pra poder. Aqui não tem problema, que aqui não, você não vai fazer forçar, né? Mas já tá com reforço estrutural. Talvez depois eu faça outra de outra cor, com ABS. Vou fazer algumas peças, né? Então, aqui eu resolvi o problema, coloquei uma fita isolante por dentro pra. Deixar bem espessa a parede e não cai mais. Pode ficar dando tiro e não cai mais.
Tá até tanto difícil pra tirar agora um pouco. Então tá aí, ó. O kit Carmine pra transformar uma Glock numa PDW. Cara, essa aqui foi feita pra 19, tá? Tá vendo que tá torto aqui um pouco. O colarzinho aqui, o funil que o pessoal chama, o Magwell. Ele. Tá vendo aqui não dá. Na 18, na 17. Esse aqui não dá. Tem um projeto pra 17. Mas esse é exclusivo. Esse aqui é pra 19, tá? Então a 19 é pequenininha. Esse aqui vem um pouquinho mais pra cima. Ele vem isso aqui, ó. Então esse suportezinho vem pra cima um pouco. Então tá aí. Eu achei que fica um pouco. Ela é presa pelo trilho aqui, tá? Achei que ficou um pouco mole. Depois eu ponho aqui que eu fazia. Colocar uma borrachinha. Uma borrachinha aqui pra segurar, pra dar mais firmeza. Tá vendo? Segurar no canto aqui. Colocar aqui e dar mais firmeza. Ou coloco, faço. Tem um grip aqui que vem mais para trás. Coloco aqui e fixo ele aqui. Coloco um parafuso. Talvez vou ver depois. Fazer um reforço. Porque aqui dá pra ver que ele se mexe um pouco. Ele só tá preso pelo trilho aqui. Picatinny da Glock, né? Então talvez eu coloque aquela extensão que vai presa aqui, ó, e fixo ele aqui, ó. Ou coloco uma borracha aqui, vou fazer um paliativo. Então tá aí, ó. PDzinha. PDW. Com a Glock.